Fala aí pessoal, beleza? Ainda mais vídeo, guys. Estou hoje mais um dia aqui no começo do vídeo para avisar vocês, pessoal, o seguinte. Estamos aqui no CSGO.net, toda vez aqui vai passando no começo de todo vídeo. Estamos em maratona, do dia 22 ao dia 30. Todo vídeo vai ter um código escondido aí, beleza? Do vídeo 1 ao vídeo 25, a primeira pessoa aqui achar esse código, você vai achar esse código, você vai vir aqui no meu Discord, vai tirar uma print do vídeo aí, se quiser deixar o like, é pra ajudar. Tira uma print do vídeo e manda o código aqui nessa sala maratona. Primeira que mandar, a pessoa que mandar a print e o código corretamente de cada vídeo vai ganhar um dolinho no boleto na hora no CSGO.net. E vou lá, vou pegar, vou te mandar mensagem no privado, você vai gerar o boleto, vai pagar e eu vou mandar aqui na salinha de comprovantes pra ficar tudo certo. Pode ganhar quantas vezes conseguir, quantos vídeos você for primeiro. E do vídeo 1 ao 25 são 1 dólar. Da partir do vídeo 26 até o vídeo 50 são 2 pessoas por vídeo, beleza? Então fica de olho aí. São, ao todo aí vai ser 25 dólares, mais 50, 75 dólares. Mais sorteios e outras coisas que vão ter aí na época da maratona por conta de comemoração de Natal aí, tá? Então fica esperto, é dolinho de graça pra vocês. Vai ter outros também aí, vai ter doação direto. Fica de olho aí, vai ter bastante coisa agora perto do Natal pra vocês ganhar dolinhos totalmente de graça aqui no CSGO, no CSGO.net. Então é isso, bora pro vídeo, lembrando o nosso friend ativo. Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo, guys. Estamos hoje mais um dia aqui, pessoal. Semana da Netflix aí. Cara, tô em maratona ainda. Teve poucos vídeos aí porque eu fiquei muito gripado, cara. Tava sem voz nenhuma, agora que minha voz tá voltando. Porém, vai continuar aí a semana da maratona, testando caixas. Hoje a gente vai estar testando a caixinha dos Peaky Blinders aqui no CSGO.net, cara. Uma das minhas séries preferidas. Tô esperando aí sair o filme. Bem massa, né, cara? Bora lá, então, sem muita enrolação, testando caixas aí, bem rápido aí, tá ligado? Muito saldo em uma caixa só, pra ver o que a gente consegue de profit, se a caixa tá boa, se não tá, beleza? Lembrando que a chance de tirar profit abrindo, muitas vezes, uma caixa só é bem pequena, então a chance de sair no prejuízo é grande, porém, eu faço isso pra testar a caixa. Se você for abrir, abre várias caixas com vários saldos diferentes, pra você poder oscilar aí, cara. Nunca abre a mesma caixa várias vezes. Ó, começamos aqui, ó. Profitão. Dobrou o valor. Vamos ver aqui. Cara, muita skin interessante nessa caixa. Muita skin ruim, mas muita skin interessante também, cara. Essa caixa aqui tem bastante chance de vir alguma coisa tipo insana, tá? Vamos ver aqui uma casinha dessa daqui. Uma Alp, uma P90. Luvinha. 16, 11, 38, 80, 91. É, tirando os 40% de bônus, ele pagou. 5, vamos ver. PDG Stream. Pode ser de 100 dólares, pode ser de menos dólar. 81, cara. É, foi um pouco de prejuízo. Porque os 40% ali acho que fica quase igual, cara. É mais ou menos isso. 40% de bônus do NoFriend ajuda bastante. Faquinha, faquinha, luva, luva, luva. Essa de 10 deu ruim. 50 dólares. Essa de 10 foi ruim. Foi bem ruim, pra ser sincero. Vamos ver. 5. Não deu bom. 4.
Cara, não deu bom. Três. Não, dois modo rápido. Cara, sendo sincero, achei interessante. Não saímos no profit, tipo, tirando aqui, cara, saímos prejuízo, perdemos metade. Não, perdemos ali 50%. Não, perdemos menos. Cara, tipo, perdemos ali uns 45%. Com tirando bônus ali, tipo, com uns 10% no prejuízo. Cara, porém, é uma caixa interessante. Já veio caixas muito piores. Compensa sim abrir algumas delas se você tiver bastante saldo aí, cara. Claro que você não vai abrir US$ 900 na mesma caixa, que a chance de sair no prejuízo é grande. Porém, se eu tivesse as três primeiras que eu abri ali, era profit o dobro. Eu já teria parado ali, entendeu? E teve outras que foi profit também. Então, sim, interessante curtir a caixa do Peaky Blinders. Lembrando, maratona ativa, código de US$ 1 pra todo mundo aí. Que o primeiro de cada vídeo aí, beleza? Pessoal, bora testar as próximas aí. Comente se tem alguma coisa que quer que eu teste. É isso, valeu!